Paulo Picoense foi dado o pontapé inicial para a 77ª edição do Campeonato Piauiense. 7 clubes disputam o título do estadual. E logo no jogo de abertura aconteceu o embate mais difícil dessa primeira rodada. River versus Picos. Com a colmeia lotada, o Zangão já saiu com vantagens, jogando em casa e a torcida marcando presença em peso. Mas quem começou balançando a rede mesmo foi o time do Galo. Com apenas 13 minutos de bola rolando, sozinho, o atacante Viola abre o marcador. River 1 a 0. Em um jogo tenso de marcação acirrada, faltas surgiam a todo instante. E em um cruzamento de Jean para Rafael Freitas, surge também o primeiro gol do Picos. Só que o bandeirinha sinalizou impedimento e o juiz anulou o gol. Eu acho que foi um lance de fundo, nosso lateral bateu o escanteio, a bola voltou para ele. Eu acho que eu estava na mesma linha. Tanto é que foi até o zagueiro que desviou, mas o juiz anulou, não sei as imagens. O que mostrou, a gente tem que ver para analisar. Segundo tempo, as equipes voltam para o campo e eis que surge Alemilson. Aos 16 minutos, o camisa 3 de cabeça marca o primeiro da Sociedade Esportiva de Picos. Mal o centro do campo foi batido e Gisso faz mais um para o Picos. Mas parece que a noite não é mesmo dos donos da casa. Mais um gol foi anulado e o placar continua do mesmo jeito. River 1, Picos também 1. Com pressa de mudar o marcador, o camisa 19 do Galo aproveita a falha da defesa do Zangão e marca o segundo do River na partida. Primeiro eu agradeço a Deus, né, pela oportunidade, né, de entrar e poder ajudar a equipe, né, com esse gol. A gente está trabalhando muito forte para quando tiver essa oportunidade a gente responder da melhor forma, né, possível. Mas parece que o Rafael Freitas queria a todo custo fazer o seu gol. Aos 44 minutos do segundo tempo, o gol de empate sai do pé do atacante. Picos 2, River 2. O empate como resultado final não agradou muito o técnico da SEP. Nivaldo Lancuna reclamou da arbitragem. Nós tivemos o primeiro gol do vocês podem ver na televisão. Foi mão. Ele botou a mão na bola. Ele deu o gol porque ele quis, mas foi mão.